Em Assassin's Creed Origins, pela primeira vez na franquia, fomos introduzidos né, a um conceito de realidade versus simulação, que são observados nas mensagens que os Isos deixaram lá nas tumbas egípcias. A gente consegue ver lá né, projeções e caminhos dados pelos precursores para que nós, humanos, conseguíssemos entender a quebra do código. Mas peraí, <laughs> o que seria isso? O código? Fala fiotes, eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed e um pouquinho de lore para entender o que tá rolando na fase atual da franquia, né? E explicar então o que seria o tal código no qual a Layla, ao que parece, está prestes a quebrar. A primeira definição de código é vista nas mensagens deixadas, como eu falei, pelos isos lá em Assassin's Creed Origins nas tumbas egípcias. No two, específico, o seguinte: The code, equations that define life, they are nestled deep within every star and every mote of dust. Every second that passes is a word, a symbol, all part of an intricate yet simple language existing within the framework of time itself. It is the one rule which applies to us all, immutable, inescapable. O Code é a e. Com base nessa mensagem, o código seria uma interpretação matemática universal, né? Ou seja, algo que está ligado a uma verdade empírica, onde se conseguirmos dominá-lo, né? vamos ter aí a capacidade de romper as leis da física que nós conhecemos. A até hoje. Isso é algo muito complicado, muito difícil para a mente humana conseguir absorver, mas os Isos não. E eles já haviam deixado isso muito claro pra gente desde Assassin's Creed 2, quando o Ezio se encontra, né, com a Minerva lá na câmara embaixo da Capela Sistina. Nesse encontro, ela mesmo comenta que exist existem, né, coisas que ainda não somos capazes de compreender, quando o Ezio questiona se ela era uma deusa ou se ela ainda existia né, se ela estava viva Na verdade, aquela visão vista pelo Ezio Era uma mensagem gravada Nos artefatos né, dos precursores Você pode até se perguntar Ah, mas como assim? É mentira, o Ezio, ele consegue interagir com ela Como que isso aí pode ser gravado? Verdade, o Ezio pergunta para ela Em certo momento, vocês são deuses? E a Minerva responde, não, não somos deuses Somos apenas aqueles que vieram antes Tal. Na verdade, pessoal Com o conhecimento do código Ela já sabia Provavelmente sim, ela já sabia que o Ezio perguntaria isso e já deixou sua resposta gravada. Cara, é muito louco. É um assunto muito retardado, né? Isso que ela fez, né? Ou seja, já prever o futuro, já saber o que o Ezio perguntaria e já deixar isso gravado. É conhecer o código, entender o que virá depois e já preparar um material para entre aspas, né? Se comunicar como se fosse em tempo real, sendo que na verdade tudo foi premeditado antes. Os Isos eram capazes de fazer isso, né? De deixar gravada uma mensagem, já sabendo qual seria a interação, quais seriam as, as perguntas, como isso iria funcionar, e todas essas mensagens gravadas nos próprios artefatos precursores, né? Vulgo aí a maçã do Éden, as chaves de Maziaf, a própria lança do Leônidas. para eles que conheciam o código, era muito simples, né? Deixar aí qualquer mensagem gravada, calcular calculando exatamente o momento que a mensagem seria vista dentro do ânimos Por isso que o Ezio, o Bayek, eles são chamados de mensageiros. A mensagem, ela não era especificamente para eles, né? A mensagem era pra Desmond e para Layla, que estariam observando tudo muitos anos à frente através do ânimo Cara, que bizarro! <laughs> Esses isos eram zica mesmo! No segmento número 3, veja só, eles iniciam dizendo o seguinte para Layla. You must be wondering why I have reached out to you. It was written, you see, that you would come to this particular chamber at this very moment in time. Bem tá aí, galera, a prova de que eles conseguiam através do código enxergar lá na frente. Então, resumindo, os ISOs, conhecendo o código, conseguiam ler diversas linhas do tempo de realidades paralelas e, assim, determinar em que ponto exato eles deveriam deixar uma mensagem. Basicamente, era como eles conseguiam enxergar o futuro, só que de uma maneira a usar cálculos para poder descrevê-los, pessoal. Mas peraí, como assim cálculos? Beleza, vamos começar a entender o código, tá? Eu sei, galera, que é um assunto complicado, vocês podem rever o vídeo quantas vezes vocês. Em vocês quiserem, tá bom? Pra poder compreender e qualquer dúvida a gente tá aqui. Mas enfim, vamos começar lá com Pitágoras, tá? A gente vê em Assassin's Creed Odyssey que o Pitágoras, ele é um descendente da linhagem Iso. Ele dedicou anos e anos da sua vida pra estudar os mistérios escondidos lá na Ilha de terra na Grécia. Ele era um grande estudioso dos números, da sua relação com a natureza e da existência do homem. Isso é real, tá? Historicamente falando, isso é verdade. Ali no game, ele fala com a Cassandra que ele estava nessa região estudando o conhecimento da primeira civilização, e sim, ele estava provavelmente estudando aí a essência do código. E um artefato que tudo indica auxiliar o usuário a abrir a sua mente para absorver e entender é o bastão de Hermes, que estava ali com o Pitágoras o tempo todo, depois foi passado para Cassandra e hoje tá com a Layla, né? Acredito que na lore de Assassin's Creed, até mesmo pelo fato de. Ele estar ali com o bastão de abrir a sua mente e decifrar o código, ele conseguiu criar aí o teorema de Pitágoras. Todo mundo, né, já ouviu falar, aquele do triângulo retângulo que é, a soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da hipotenusa. Lembra disso aí? Na vida real, esse é um teorema matemático que acreditem ou não, já foi aplicado desde a medida de distância entre lugares na Terra até a medida de distâncias espaciais com relação à velocidade na luz. Ou seja, galera, parece que de alguma forma,, né, esse teorema sim existe dentro de várias coisas a nível universal. Isso é conhecer o código, é conhecer o universo e as suas leis de maneira muito plena dentro da Lord de Assassin's Creed. Indo agora para Assassin's Creed Origins, como eu falei para vocês, a gente tem uma série de mensagens chamadas aí de segmentos, né? E é importante entendermos o que seriam elas. As mensagens que o Bayek escuta em Assassin's Creed Odyssey, né, na visão dele lá em 48 a.C., eram sons inaudíveis, né? Ele não entendia nada, ele não conseguia compreender o que aquelas mensagens estavam dizendo, mas na verdade, elas estavam criptografadas para que somente Layla, dentro do ânimo, conseguisse decifrar. Ela, por sua vez, conseguiu decodificar, entender a mensagem por trás desses sons inaudíveis ao Baiek, né? E sim, catalogá-los como algo muito importante em seu laptop. A mesma coisa aconteceu lá em Assassin's Creed 2, Assassin's Creed Revelations, né? Quando a gente tá com o Ezio ali e ele vê as projeções gravadas de Minerva e Júpiter, mas aquelas mensagens não eram endereçadas para ele, para o Ezio, e sim para o Desmond. Porém, né? Diferente agora com o Bayek, essas mensagens não estavam criptografadas e por isso o Ezio conseguia entender uma mensagem, ao invés de Bayek que só ouvia sons estranhos. Estranhos. E volto a dizer que isso só foi possível porque os ISOs calcularam, sim, por matemática, tá? O código. Que a Layla e o, o Desmond estariam ali naqueles momentos, dentro de um ânimos, vivendo as memórias de Ezio e Bayek. Então, pessoal, dessa maneira a gente consegue ver o domínio do código sendo aplicado pelos Isos. E com isso, deixar mensagens em diferentes momentos do futuro. Para evitar o que eles, né? Através desses cálculos, provavelmente já tinham previsto há milênios atrás. Uma grande catástrofe que acabaria com o mundo. Mas como assim? Enxergar o futuro? Viagem no tempo? Não, não. <laughs> não, pessoal, não é isso. Nesse caso, os Isos não fizeram uma viagem no tempo, mas provavelmente uma simulação. Veja no segmento 1, o que é falado. We ran Each one of them felt real. Very real. ou seja, com o conhecimento do código né, das equações matemáticas aí, os isos foram colocados provavelmente em algum ânimo dos isos <laughs> e eles conseguiram sim ver enxergar né, vários caminhos alternativos sempre observando os nodos, que são meio que pontos de bifurcação de uma estrada. Esses nodos, galera, eles são descritos no segmento número 4, saca só linear continuity is a simulation that allows for variations within the linear continuity there are nodes choke points moments where algorithms converge the flows of superposed possibilities to a single moment where only one absolute truth is possible exemplificando melhor digamos que você tem uma única linha do tempo ali você tem um nodo, que é uma bifurcaçãozinha, que cria, por exemplo, duas linhas alternativas, duas linhas paralelas, tá? Uma, realidade. Outra realidade. Então, o nodo é exatamente este pontinho criado por alguma interferência na linha temporal original, onde a partir dele outras possibilidades são criadas. Então, basicamente, os Isos olharam várias dessas possibilidades até encontrarem uma única linha do tempo específica onde encontrariam Desmond. E tem gente que ainda briga comigo, ou fica totalmente abismado quando eu falo que dentro da franquia existem. Realidades. Qualidades alternativas, né? Tá aí, ó. Na vida real, pessoal, na física, isso é chamado de paradoxo do avô. Que é basicamente o seguinte: ó, o que aconteceria com você se você fosse capaz, né, de voltar ao passado e matasse acidentalmente aí o seu avô? Na teoria onde existem realidades alternativas, você teria criado aqui um nodo, né? onde uma nova realidade seria criada daquele ponto onde você matou seu avô e nessa realidade nova você não existiria. Enquanto isso, paralelamente, você continuaria existindo de forma normal na realidade onde você sempre viveu. Na opção onde realidades alternativas, realidades paralelas não existem, ao matar o seu avô, você some. Geralmente essa é a opção que é mais mostrada, né? Na, nos filmes de ficção. Tipo, você volta pro passado e acaba alterando o futuro, sei lá, atrapalhando o romance dos seus pais, alguma coisa do tipo. Você acabaria não existindo. Isso é muito abordado. Mas na lore de Assassin's Creed, realidades alternativas existem. Honestamente, isso seria bem abordado em um outro vídeo, tá? Até vou fazer, mas eu acho que é quase que impossível, né? Difícil você falar sobre o código sem entrar em realidades alternativas, explicar o que é o Nodo e tal. E eu acho que isso aqui já tá ficando um vídeo bem completo, mas depois eu vou decidir se eu faço um somente sobre as realidades alternativas dentro da franquia. No entanto, pessoal, embora os ISOs consigam, né, usar o código para através dos cálculos matemáticos, identificar linhas do tempo com simulações, ver coisas que estão para acontecer, deixar mensagens e tudo isso que eu já falei aqui, né? Eles não conseguem interferir, alterar qualquer linha do tempo. Eles são praticamente observadores. E podemos ver essa afirmação no segmento número três. Beleza. Os Isos são os leitores dessa simulação, assim como vimos há pouco, né? No máximo, mensageiros aí. Mas e o autor? Quem tá escrevendo essa linha do tempo? O autor realmente seria aquele que, com o conhecimento do código e o equipamento necessário, conseguiria quebrá-lo. Conseguiria quebrar. O código, ou seja, alterar a posição de um nodo, criar ou extinguir com todos eles, entendeu? Aí entra toda a trama da Aletheia, da Laila e o bastão de Hermes Trimegisto. Provavelmente, né, a Layla ela tá prestes a ser esse, entre aspas, autor, alguém que consiga quebrar o código e reescrever, vamos dizer assim, todas as linhas do tempo. Mas Bom, isso vai ficar para um próximo vídeo, para que vocês consigam é, digerir todas essas informações. Inicialmente, isso seria um vídeo só, pessoal, mas ficaria muito grande, né? Muita coisa para absorver é, entrariam em parafusos, eu sei. Eu entro em parafuso quando eu paro para pensar nisso. Então, assim, é, nós dividimos, tá? Primeiro explicando o que seria o código e depois um próximo vídeo falando sobre a Layla e a possível quebra do código. Ela sendo aí a citada pelos isos na simulação. Galera, é, eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejam duas, três, quatro vezes para entender. Levantem questões, nós vamos tentar responder também, tá? É, esse tipo de conteúdo é o tipo de conteúdo que eu faço e eu sei que não vai ter visualização. A galera geralmente não vai gostar porque vai. 70% ou 80% da comunidade Assassin's Creed curte mesmo o gameplay em si não a lore. Mas se você é um cara que quer aprofundar um pouco mais, com certeza esse vídeo é para você, foi feito para você. Então, aproveita aí, cara. A partir de agora, quando alguém te perguntar o que que é o código na franquia Assassin's Creed, você vai poder responder tranquilamente, olha, cara. O código citado em Assassin's Creed basicamente são equações matemáticas que ditam a natureza do universo e o seu tempo. Aquele que o decodificar, aquele que entender o código completamente, talvez seja capaz de reescrever realidade. Ao que parece, né, os isos já conseguiram entender essas equações a ponto de checarem linhas do tempo usando simulações, né, para descobrir informações úteis do futuro. Aliás, foram checando essas simulações que eles chegaram até o Desmond e viram nele a pessoa responsável por estar presente de forma assim, precisamente calculada no exato nodo que definiria aí duas possibilidades de realidades. Uma onde o mundo acabaria, e outra onde seríamos salvos pelo seu sacrifício. Viu? Facinho! <laughs> Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. Quer aprender ainda mais sobre a lore da franquia? A página Assassin's Creed Brasil, a CBR, tá te esperando, que aliás, sem o auxílio, sem a consultoria desses monstros, este vídeo não seria possível, beleza? A comunidade do Amino também tá te esperando e o grupo do Telegram. Lives todas as terças e sextas às 19 horas e elas não acontecem mais aqui no YouTube. É em outra plataforma. O link tá aqui na descrição. Vai lá, já deixa sua inscrição também para não perder nenhuma das nossas lives que ó, cá entre nós são divertidas demais. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!